seus baloeiros, hoje eu vou falar para vocês o segredo de como usar o elástico para o aquecimento. E seus baloeiros, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do canal. Como que vocês já viram na abertura, hoje não estamos na quadra. Não diga! Que coisa! E sim, na academia, para mostrar para vocês como fazer um aquecimento. Após o vídeo do aquecimento na quadra, vou deixar aqui no card para vocês, eu mostrei como que aquecer no pré-jogo dentro da quadra. Hoje eu vou mostrar um pouquinho como a gente pode fazer aquecimento na academia, ou se não no clube mesmo, mas usando o elástico. Muitas das pessoas não têm o hábito de estar usando o elástico, mas o elástico é muito importante, tanto para a parte do fortalecimento, quanto para a parte do aquecimento pré-jogo. Você usa elástico, Fê? Tem um hábito ou não? Não tenho. Certo, tá bom. Exatamente. Então, muitas pessoas, é como o Felipe, que não tem esse hábito, e hoje eu vou dar algumas dicas de como usar esse elástico. Vem comigo, galera. Está aqui o nosso elástico. Bonito! Muitas pessoas, principalmente a galera raiz de clube, Felipe, tem o hábito de usar aquela tripa de mico. Não necessariamente tem que ser esse elástico, esse daqui é um tipo de elástico. Tem um outro elástico que tem até a pegada aqui, que eu particularmente prefiro. Mas tem a galera que prefere tripa de mico, tem a galera que prefere o elásticozinho um pouquinho mais curto. Mas como que esse daqui é o que tem disponível, eu vou mostrar com esse. Não tem certo ou errado. O importante é fazer a parte do aquecimento, do manguito, de ombro, que eu vou passar agora para vocês. Já prendi o elástico aqui. Esse elástico, ele não tem a pegada certa aqui. Então eu vou dar uma volta aqui dentro da minha mão. Fixei aqui e vamos começar aquecendo o manguito na parte simples. Como é que vai ser, Fê? Vamos fazer 3 séries de 15 para fora e para dentro de ambos os braços, ok? Lembrando, o importante é não mexer esse cotovelo aqui. A gente só fazer a força no manguito, ok? Agora vamos fazer com a esquerda. A galera raiz do clube tem o hábito de colocar tripa de mico na cadeira do juiz, você tá mal lembrado. Hoje estamos aqui na academia, vamos fazer aqui no espaldar aqui. Vamos fazer a mesma coisa no braço esquerdo, ok? De esquerda, para quem bate de uma mão, é mais atrofiado mesmo, mas tem que fortalecer. Mesma coisa com o braço esquerdo. Após finalizarmos a parte do manguito, vamos para a segunda parte. Vamos manter no mesmo espaço que a gente colocou o manguito, mas vamos subir o elástico para cima. Subir para cima, descer para baixo, entrar para dentro, sair para fora, esses pleonasmos são clássicos. Lembrando, galera, não sou nenhum especialista, nenhum fisioterapeuta. Eu estou passando a experiência que eu tenho do circuito aqui, a maneira que eu costumo aquecer com elástico, ok? Então, vamos fazer aqui, ó. Sem mexer o cotovelo também, só vamos mexer o ombro aqui, ó. Aqui, ó. Deixar vir e vem. Sim, e vem. Vou fazer a mesma coisa com o braço esquerdo. Lembrando, o braço esquerdo, de quem vai de uma mão, é somente para segurar o coração da raquete. Um pouquinho mais difícil. Agora vamos para o terceiro exercício. Vamos puxar aqui, braços esticados. E vamos puxar juntos aqui, ó. Quarto exercício aqui, braços estendidos. Vamos trazer ele para trás aqui, ó. Esse aqui é o Nadal aquecendo o Roland Garros, hein, galera? Mostrou lá no Bando Esporte. E para finalizar o último exercício aqui, vamos fazer subir umas 3 casinhas aqui, Fê. Mostra lá. Elevei um pouquinho o elástico, segurei o cotovelo e vamos fazer aqui. Nota que está tudo coordenado aqui com a esquerda. É isso aí, galera, finalizando mais um vídeo aqui. Hoje eu trouxe e apresentei para vocês o melhor amigo do tenista, o elásticozinho. Todo mundo que é profissional ou tenista amador, é importante estar fortalecendo o manguito, estar aquecendo através do elástico. E se você tiver a oportunidade também, além do aquecimento de quadra que a gente já fez aqui, pode pegar 10 minutinhos na bike lá, ou se não,
10 minutinhos na esteira para a gente aquecer e ativar. Após o aquecimento de perna, vamos fazer o aquecimento de braço, que é esse daqui que eu acabei de mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha sido útil para vocês. A partir de agora, quem não usava, passa a usar o elástico, é muito importante. E quem usa, se tiver faltando algum exercício do que eu passei aqui, mande para a gente que a gente está disposto a ajudar vocês aqui. E lembrando, não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar o conteúdo, siga a gente também lá no Instagram, @canalvaloedos, que tem conteúdo top todo dia para vocês. Beleza, galera? Tchau!